Bem-vindo ao canal Oração de São Bento Oficial. São Bento, endireita meus caminhos, sob a cruz de Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deixe eu recebo para receber e partilhar essa bênção. São Bento, homem de Deus, do silêncio, da obediência e da firmeza espiritual, hoje me coloco diante de Ti com o coração aberto, e os caminhos ainda confusos, passos que dei sem clareza, decisões tomadas no cansaço, direções escolhidas mais pelo medo do que pela fé. E mesmo assim, eu creio. Nenhum caminho está perdido quando é colocado sob a cruz de Cristo. Por isso, antes de pedir, eu me recolho. Antes de falar, eu silencio. Antes de avançar, eu me prostro interiormente diante de Deus. São Bento, tu que abandonaste o barulho do mundo, para a voz do Senhor, ensina-me a parar. Ensina-me a não correr atrás de tudo. Ensina-me a discernir o que vem de Deus e o que apenas me dispersa. Hoje não venho pedir atalhos, venho pedir retidão. Não venho pedir facilidade, venho pedir direção. Os que carregas em tuas mãos seja colocada espiritualmente diante da minha vida. Que ela marque o início de uma nova ordem interior. Que ela confronte tudo o que está torto, tudo o que está desalinhado, tudo o que me afasta da vontade de Deus. São Bento, há caminhos que parecem certos aos meus olhos, mas que me afastam da paz. Há escolhas que prometem segurança, mas roubam minha liberdade interior. Por isso, nesta primeira entrega, eu renuncio à pressa. Renuncio à ansiedade por respostas imediatas. Renuncio à tentação de decidir sem rezar. Coloco diante do Senhor meus passos, meus projetos, meu passado que ainda pesa e meu futuro que ainda não conheço. Que nada em mim caminhe sem a bênção de Deus. Que nada em mim avance sem a luz da cruz. Que nada em mim permaneça fora da ordem divina. São Bento, firma meus pés no que é verdadeiro. Direita meus caminhos não segundo meus desejos, mas segundo o coração de Cristo. Que esta oração seja o começo de um realinhamento profundo. Que hoje eu não saia do mesmo jeito que entrei. Algo dentro de mim comece a se ordenar, mesmo que em silêncio, uma invisível. Eu confio. Eu me entrego. São Bento, servo fiel da verdade, intercessor contra o engano que se disfarça de bem, agora coloco diante de Deus aquilo que mais confunde meus caminhos, próprio interior. Há pensamentos que me empurram, vozes que me apressam, desejos que falam alto e silenciam a vontade do Senhor. Nem tudo que parece oportunidade vem de Deus. Nem toda porta aberta é permissão divina. Todo sim conduz à paz. Por isso, São Bento, peço o dom do discernimento. Não o discernimento humano, mas aquele que nasce da oração e amadurece no silêncio. A cruz de Cristo se levante entre mim e as falsas direções. Que ela revele o que precisa ser abandonado antes que eu avance mais uma São Bento, onde insisto por teimosia e não por obediência. Onde permaneço por apego e não por vocação, onde caminho por medo de mudar e não por fidelidade a Deus. Há decisões pendentes, escolhas adiadas, momentos da vida onde eu parei com receio de errar. Hoje entrego tudo isso, não escondo nada, não maquio intenções, não justifico o que precisa ser purificado. Se algum caminho não vem de Deus, que ele se feche. Se alguma direção me afasta da fé, que ela perca força. Se algum plano nasce do orgulho, que seja desfeito antes de me ferir. São Bento, ensina-me a obedecer, mesmo quando não entendo tudo. Ensina-me a confiar, mesmo quando o caminho parece estreito. Ensina-me a aceitar a correção. Que a regra que moldou tua vida modele também a minha. Ação antes da ação, silêncio antes da resposta, antes da decisão. Coloco sob a cruz as escolhas que me assustam e as que me seduzem. Nada fica fora, nada fica escondido. Direita meus caminhos, Senhor, não tirando as dificuldades, mas alinhando meu coração à tua vontade. São Bento, permanece comigo neste discernimento. Não me deixes caminhar sozinho. Guia-me com firmeza. Eu aceito ser conduzido. Eu aceito ser corrigido. Eu aceito ser transformado. Neste momento mais profundo da oração, eu já não quero apenas entender meus caminhos. Quero consagrá-los. Coloco diante de Deus não só as decisões, mas a fonte delas. Meu coração, minha vontade, meus critérios, meus medos escondidos. Quantas vezes tentei seguir a Deus levando comigo reservas interiores, planos paralelos,
rotas de fuga caso a cruz ficasse pesada demais. Hoje eu reconheço, não há caminho reto, o coração está dividido. Isso, São Bento, ajoelha comigo espiritualmente e apresenta minha vida ao Senhor. Não como um projeto perfeito, como uma oferta sincera. Meus passos estão desalinhados, alinha-os pela cruz. Minhas escolhas estão contaminadas, purifica-as pela obediência. Se minha vontade resiste, quebra-a suavemente, sem violência, mas com verdade. Deus, os caminhos profissionais, minhas relações e afetos, minhas decisões espirituais, minhas responsabilidades. Aquilo que escolho, do que evito escolher. Nada fica fora da cruz, nada caminha sozinho. São Bento, que a cruz esteja à frente, como símbolo distante, mas como critério vivo, algo precisa morrer em mim para que o caminho se endireite. Eu não fujo. Se algo precisa ser deixado para trás, que meus passos deixem de ser guiados pela ansiedade do resultado e passem a ser guiados pela fidelidade diária. Ensina-me a andar não com pressa, mas com constância, não com rigidez, mas com firmeza, não com medo de errar, mas com temor a Deus. A vida encontre ordem, não porque tudo está resolvido, mas porque tudo está entregue. São Bento sela esta consagração. Meus caminhos com o sinal da cruz, que cada passo dado seja um passo em direção à vontade de Deus, mesmo quando ela me leve por estradas que eu não escolheria sozinho. Eu consagro, depois de entregar meus caminhos. Eu peço agora que eles sejam guardados, porque nem tudo que desvia é visível, nem todo obstáculo faz barulho. Há interferências silenciosas que tentam confundir decisões, enfraquecer a perseverança e gerar dúvidas, onde Deus já falou. Isso, São Bento, levanta a Santa Cruz como sentinela, que toda influência que não vem de Deus seja interrompida agora. Toda perturbação disfarçada de lógica, todo medo travestido de prudência, pressa que não nasce da fé, perca autoridade sobre mim. Eu invoco a cruz de Cristo como limite espiritual. Que nenhum engano me conduza, que nenhuma palavra lançada contra mim gere confusão interior, que nenhuma inveja, consciente ou não, pense meus caminhos. São Bento, homem de vigilância espiritual, discernir. Reconheça quando algo parece bom, mas me afasta de Deus. Que eu perceba quando uma escolha é confortável, mas não é reta. Que eu tenha coragem de dizer não ao que ameaça minha paz interior. Eu rejeito agora, em nome de Deus, instabilidade espiritual e toda tentação de desistir da repetição de erros antigos, o ciclo que tenta se reabrir. De retro, Satana, não sejas meu guia, não sejas meu conselheiro, não sejas minha sombra. Cruz de São Bento se levante como barreira. Amigo, não avance. Que nenhuma armadilha se complete. Toda estratégia invisível se desfaça antes de se formar. São Bento, protege meus caminhos quando eu não vejo, quando eu descanso, quando eu me canso. Os passos sejam guardados não pela minha força. Que eu caminhe em paz, vendo que não estou sozinho. Um caminho desprotegido e que a cruz vai à frente, silenciando toda a ameaça invisível. Que meus caminhos permaneçam retos, não porque são fáceis, mas porque estão vigiados pelo céu. Depois de caminharem, de entregar meus passos, de permitir que a cruz endireite meus caminhos, silencie toda interferência, eu agora descanso. Descanso não porque tudo está resolvido, mas porque tudo está nas mãos de Deus. Que meus caminhos permaneçam firmes, mesmo quando eu não enxergar o próximo passo. Volte atrás por medo, nem me desvie por ansiedade. Que a paz seja meu sinal de confirmação. Sela, São Bento, meus caminhos com a Santa Cruz. Que ela esteja diante de mim ao acordar e atrás de mim ao descansar. Que ela marque minhas escolhas, meu falar, meu agir e até meu silêncio. Toda decisão tomada sob esta oração permaneça guardada. Que nada se perca, que nada se confunda, que nada se corrompa. Senhor Deus Todo-Poderoso, pela intercessão de São Bento, declaro que meus caminhos estão alinhados à Tua vontade, que a paz que agora sinto não seja passageira, mas permanente. Que eu caminhe com fidelidade, mesmo nos dias simples. Persevere, mesmo quando não houver sinais imediatos. Que eu confie, mesmo quando o caminho exigir silêncio e espera. Eu agradeço, Senhor, porque meus passos não estão soltos, recolhidos na Tua presença. Estão protegidos pela cruz, estão sustentados pela fé. São Bento permanece comigo,
a continuar andando reto todos os dias, até que minha vida inteira se torne um caminho de Deus. Provérbios capítulo 3, versículos 5 e 6 nos diz: confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Reflita sobre a oração e o versículo. Deus não promete um caminho sem desafios, mas promete direção segura àquele que confia. Quando o versículo nos chama a não nos apoiarmos no próprio entendimento, nos liberta do peso de ter que controlar tudo. Endireitar os caminhos não significa retirar todas as curvas, mas conduzir cada passo com sentido, mesmo quando não compreendemos o trajeto. São Bento viveu essa confiança radical. Obedecer, perseverar e seguir quando o caminho exigia renúncia e silêncio. É nessa confiança que a paz se estabelece. Agora entenda do que a mensagem do dia se trate a seguir. Hoje caminhe sem pressa. Nem todo passo precisa ser entendido, apenas confiado. Se algo ainda parece confuso, não force. A cruz já está à frente. Fique, Deus está endireitando o que você não consegue ajustar sozinho. Continue fiel no pequeno, perseverante no simples. Caminhos guiados por Deus não se perdem, se cumprem. Até a próxima oração. Meus irmãos do canal Oração de São Bento Oficial,